Continuando, então, a nossa resolução de questões de trigonometria, vamos agora para a questão 10. E se você ainda não é inscrito no canal, galera, se inscreve no canal. Se você visualiza meus vídeos, mas ainda não é inscrito, se inscreve no nosso canal, dá essa força aí e deixa o like no vídeo também, ok? A questão 10 é o é mesmo raciocínio da questão 9, certo? E eu vou fazer a letra A, letra B, letra C e letra D em cada vídeo. Vai ser vídeos longos, tá? E vai estar aí disponível para vocês, ok? Para quem quiser. Então a questão 10 diz assim: ó. sabendo que B e C são complementares, calcule cosseno de C, tangente de C e cotangente de C quando? Vamos aqui, ó, quando a letra A, na letra A diz que o cosseno de B foi igual a 0,57. Então, pelo fato de os ângulos B e C serem complementares, ok? Nós temos estabelecidas essas relações aqui, ó, que eu não vou repeti-las, tá bom? Você observa aí. Ó. Seno de B igual a cosseno de C e as demais aí, certo? Então, nós vamos utilizá-las para poder calcular o cosseno de C, a tangente de C e a cotangente de C. Então, nesse vídeo, vamos fazer somente a letra A. Então, vamos lá. Então, vamos calcular aqui, inicialmente, o cosseno do ângulo C. Certo? Então, observa. Quem é o cosseno do ângulo C? Olha lá nas relações. O cosseno do ângulo C é o seno do ângulo B. Isso aqui é o igual seno do ângulo b. Então precisamos calcular o valor do seno do, do ângulo B para podermos encontrar encontrando o seno do ângulo B, teremos né, naturalmente, consequentemente, o cosseno do ângulo C. Então, qual é a relação que trabalha o seno de um ângulo e o cosseno desse mesmo ângulo? É a relação fundamental que eu vou reescrevê-la aqui novamente. Seno ao quadrado de B mais cosseno ao quadrado de B. Isso aqui é igual a 1. essa é a relação fundamental que você vai encontrar agora o valor do seno de B. Vamos ter que seno ao quadrado de B mais quem é o cosseno de B? 0,57. Então isso aqui vai ficar 0,57 ao quadrado. Isso aqui é igual a 1. Então vamos ter seno ao quadrado de B mais então, você vai fazer o seguinte, 0,57 ao quadrado, que vai dar 0,3249. E isso igual a 1. Logo, seno ao quadrado de B é igual a 1 menos 0,3249. Seno ao quadrado de B vai ser igual a. 1 menos 0,3249, que vai dar igual a 0,6751. Vamos calcular agora a raiz quadrada desse número. Então, seno de b vai ficar igual a 0,6751, raiz quadrada disso aqui. Logo, teremos que seno de b será igual a 0,82. Pronto, encontramos o valor do seno de B. Substituí lá em cima e teremos o cosseno de C. Só substituir agora. Vamos ter que o cosseno de C, que é o que nós estamos calculando aqui, será igual a 0,82. Encontramos aqui, inicialmente, cosseno de C. E agora vamos calcular a tangente do ângulo C. Quem é a tangente do ângulo C? Vamos ver. Tangente de C. Olha lá nas relações e observa lá quem é a tangente de C. Observou aqui? Achou? É a cotangente de B. Vamos calcular então a cotangente de B. Quem é a cotangente de um ângulo? É o inverso da tangente. Então, vai ser o cosseno de B sobre seno de B. Logo, a cotangente de B será igual cosseno de B. 0,57. Seno de B, encontramos aqui 0,82. Portanto,. A cotangente de B será igual a essa divisão aí, de 0,57 por 0,82, que vai dar 0,69. Professor, como é que a gente vai fazer esses cálculos aqui? Quando eu estiver estudando, você vai ter que usar a calculadora, tá? Para você não perder tempo. Trigonometria não tem jeito, você tem que estar usando a calculadora. Encontramos a cotangente de B. Por consequência. A tangente de C vai ser quem? A tangente de C será igual a 0,69. Encontramos aí o valor da tangente de C. E agora, o que, é que vamos calcular? A cotangente de C. Então, quem é a cotangente de C? Está aqui. Ó. Cotangente de C é igual a tangente. Do ângulo B. Então a cotangente de C é igual a tangente de B. Ok? Vamos calcular então a tangente de B, que é seno de B sobre cosseno de B. Tangente de B. Será igual. Quem é o seno de b? Que nós encontramos 0,82. Está aqui, para quem não, não entender. Sobre cosseno de b. Quem é o cosseno de b que a gente. que tem, né? Que foi dado na, na questão, melhor dizendo. 0,57. Logo, a tangente de b será igual a. 0,82 dividido por 0,57. E quanto que vai dar isso aí? Vai dar 1,44. Essa é a tangente de B. Consequentemente, a cotangente de C vai ser igual a quanto? A cotangente. De C será igual a 1,44. Essa é a resposta da cotangente de C. Tá bom? Se ficar qualquer dúvida, é só deixar aqui nos comentários, que eu sempre respondo, normalmente eu respondo os comentários. Tá ok? A gente se vê no próximo vídeo, que é a letra B, certo? Que é dado cosseno de B igual a 5 sobre 6. Até mais.